Oi meninas, começando aqui mais um vídeo para o canal. O vídeo de hoje, meninas, vai ser uma faxina que eu estarei dando aqui na minha geladeira. E também vou dar uma boa limpeza aqui na minha cozinha, né? Tem bastante pratozinho aí para lavar, como vocês já viram. O fogão também tá daquele jeito, naquela situação, né? Vou lavar aí tudo, vou lavar as boquinhas, vou lavar a grade. Deixar tudo limpinho, né? Aqui a cozinha e a geladeira também. O foco principal hoje vai ser a geladeira, que está bem suja. E já vou mostrar aqui pra vocês, né, meninas, como que tá a geladeira, a situação, ó. Está bastante suja, já faz vários dias que eu não dou aquela boa limpada, tá cheia de gelo. Eu desliguei ela mais cedo, né, pra ir já descongelando. Pra não ficar muito tarde, né? Pra me limpar. Olha só, mano, o tanto de gelo que tem. E essa gaveta aí, ó, tá bem suja, né? Que é onde a gente coloca carne. Já até descongelou, né? Já tá com um pouco d'água aí. Mas é isso, meninas. Vou lavar a porta da geladeira também. Vou passar o sifo, né? Vou deixar toda limpinha. E eu já vou começar aqui, né? Tirando as coisas de dentro da geladeira. Já tá desligado, né? Como eu falei. Eu desliguei ela desde manhãzinha bem cedinho. Já descongelou tudo aí, né? Já derramei a água da gaveta. E agora eu vou dar aquela boa limpeza nela, né? Vou passar o safe, como eu já falei que ia passar. E não vou limpar assim só com pano, não. Eu vou passar a bucha, a esponja, com o safe, né? Porque ela tá meio amarelada. Vou fazer aqui o que eu puder, né? Pra ver se ela limpa mais. Confesso pra vocês que eu não gosto de jogar água nela não, porque enferruja, né? Mas ela tá muito necessitada. E hoje eu vou abrir a seção, né? E vou jogar água em tudo. Já tirei essas partes, né? De gaveta, as grades. Já trouxe aqui papel de fora, eu vou lavar aqui, porque é mais espaçoso, né? Já vou colocar aqui o sife. É muito bom o sife pra alvejar. Eu acho, né? Na minha opinião, acho que o sife é muito bom, ajuda bastante. E é isso, meninas. Desde já, se você gosta, né, desse tipo de conteúdo, já sabe, né? Se inscreve no canal, deixa aquele like. Compartilha também para fortalecer aí o canal aqui, tá bom? E é isso, meninas.
E é isso, né, meninas? Finalizei aqui já a limpeza da geladeira, da cozinha. E tô mostrando aqui pra vocês, a cozinha ainda está molhada. Eu passei o pano, né, lavei, depois enxuguei com pano molhado. A mesa toda limpinha. O fogão também, meninas, bem limpinho, ó. Passei cifre, né, areei as boquinhas aí do fogão. Lavei também as grades, né? Porque eu tô fritando o peixe ultimamente. Aí tá engordurando tudo, né? Aí eu lavei com a esponja de detergente. Ficou todo limpinho, né? Graças a Deus. Cobri aí com um paninho nas panelas, uma das moscas. E é isso, meninas. Já vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Esse foi meu vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, né? Deixa aquele super like para fortalecer o canal. E compartilha o vídeo e se inscreve também no canal, quem ainda não é inscrito. E fiquem todos com Deus até o próximo vídeo. Tchau, tchau!